Todo ritmista de bateria, de escola de samba, sempre age assim. Primeira coisa a fazer, talabarte, o nome, olha o nome, talabarte, é para segurar o instrumento. Vamos colocar certo aqui para ele. Vamos lá, faz aí. Ó, tu vai fazer 1, 2, 3, 4, assim, ó. Pode ficar tranquilo, calma. Não, assim, Isso. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2,